Foi de lindo eu. Nós estamos com ele. Cola em mim, que vocês brilham. Miss. Cola em mim que vocês voam alto. Ó, daqui até aqui é 20 pila de Uber. Nossa. Mini crack pra vocês. Yes. Chris Wade, Wade White, Wade. Ó. Fantasma. As coisas estão se mexendo hoje, a antena do rádio. Pode chamar água. Foi. Eu ia dar risada. Para de me olhar. Maravilha, cara. Estou no frente. Nossa. Para. E você, tá bem? Tô bem. Nossa, que bom. Foi. Pois é. Eu era muito seguro. Eu era muito seguro. Fiquei com medo, mas agora tudo mudou. Eu sou outra pessoa. Ouvindo você respirar e dizendo que eu sou o causador da tragédia. Será que agora? Tô falando pra mim. Vai. Só isso que eu sei. Então vai. Que mexe com a minha cabeça, hein? Vai ser sempre a segunda namorada. Eu sou o Brownie gravando. E aqui. E aqui, ó. Assim é diferenciada. Vamos ter que encenar, né? Vamos ter que fazer esse esforcinho de comer essa taça aqui, ó. O que achou, Mini Max? Bom. Bom demais. Né? Bom. Só bom. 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 Bom demais. Bem apaixonado. Jogou um monte. Olha o tanto de isso aí. Não tem áudio agora, mestre. Cavalinha, vem pra ele. Vai. Quer me enlouquecer mesmo. Ô, cara. Ah, não é pra levantar? Eu vou pedir. Ao Luiz vai estar ensinando. Vamos pra frente. E aí vai com mais força. Na mão direita aí. Aqui ombro. Vai em direita. Ah, direita. Paralelepípedo. Fala aí. Intestino delgado. Intestino delgado. Ah, como é que ele falou? Insentido delgado. Deu certo. Tá louco. Pô, que pegada, hein, pai? O boleiro. Cara, meu, sinto muito te dizer, velho. Se tu proteger tua namorada, como tu protegeu o gol, gaguejei. Se tu proteger tua namorada, como tu protegeu o gol hoje, tu gaguejei de novo, velho. Eu sou gago, cara. Ah, meu, que aqui eu não tô jogando sério, né? Uma bola! Ah, meu, que agora aqui eu não tô jogando sério, né? Uma bola! Só... Uma bola! Ah, meu, que agora aqui eu não tô jogando sério, uma né? Bola! Tá bem, boleiro? Oh, tô bem sim, tô bem sim. Cara, a gente tem que trabalhar mais o reflexo. Trabalhando bastante, muita resenha pra vocês aí. Beleza, Mazelinho. Meu, a flecha sai aqui é bem de... Arroba Didi Tatu. Arroba Didi que Tatu. Pode ir. Ele não bateu ainda. É evidente. Não, a batida é de boas, mas... Ei! Seu barriga veio cobrar o aluguel, hein?
Cachorro eu vou fazer latir. Uma série só com o torcedor chato, com o tio e tudo, que vai inserindo. Ah, da série do 90 o Ramon tem que entrar também. Sim, né? Tá louco, com certeza. É o amigo do boleiro, né? É. Ó, agora o vizinho. Uma carreata, né? Eu acho que o Luca tá gravando, vou buzinar. Tá, que agora eu não vou latir. Veio pra jantar. Não sai de cena. Ah, é pra você. Nem começou. Né? Foi. Vai lá, daí eu acho que ele tá. Vai lá. Vai lá. Que ele tá chegando aí. Ah, no jiu-jitsu. Uhum. Legal, legal. Jiu-jitsu? Ele falou jiu-jitsu. A Cheyenne falou que é o guri bom. Bom de garfo. Não. Não, que é sim ou não? Não é pra garfo. Até arrependeu. É bem que olha assim, ó. É, isso aí. Isso aí. Eu fico sério. Não, tu achou engraçado, velho. Porque isso, ele é chato, mas as piadas são engraçadas. Tá. Bom de garfo. muito tiozão. Muito tiozão chatão no rolê, velho. Chapéu de rolê. Parece bom mesmo. Bom de garfo. E olhei pra câmera. Esse aí é teu cunhado, Juninho. Ô meu, não dá, alguém troca o Ramon. Oi. Esse Juninho não cresce de ruim. Aonde é que vai parar toda aquela comida? Aonde é? Aonde é? Aonde é bom pra cá. Comercial de margarina, cara. Peraí. Vamos no meu canto, essa tampinha do fruque. Foi. Bom, no fim, deu tudo certo, né? Ai, que bom, né, que deu tudo certo. O que era pra falar mesmo? Foda. Foi foda. É, parece que sim. Eles gostaram de você. Sim. É. Viu, goleiro? Então, espera um jogo amanhã. Tô ansiosa pra te jogar. Parece que deu tudo certo, né? Ai, ainda bem, né? Parece que sim que gostaram de ti. Não. Deu tudo certo, né? Sim, parece que sim, né? Eles gostaram de ti. Parece que deu tudo certo, né? Sim, parece que sim que gostaram de você. Sim, parece que sim. Peraí. Deu certo, né? Sim, parece. Parece que gostaram de ti. Certo, né? Sim, parece que gostaram de você. Ai, não é. Meu Deus. Sim. Acho que eles gostaram de você. É, acho, eu falei, né? Acho. Deu tudo certo, né? Sim, é. Eu acho que eles gostaram de você. Sim, é. É, sim, é. Sim, é. Sim, eles gostaram de você. Ô, goleiro. Oi. Lava direito isso aí, homem. Ah, não, pode deixar. Lava direito. Pode mandar um abraço? Fala, Luiz. Fala depois. Eu vou marcar ele agora. Um abraço pra ele. Ele tá tranquilo, ele tá bem tranquilo. Tá tranquilo. Ele é subsíndico agora, né? Subsíndico. É. Fecha ele, você foi fechadinho nele. Ô, mano, dá um salgadinho de olho frio. É, já que tá, pode pegar. Gravando. Nossa, amor, esse teu irmão só pensa em comer. Pra onde que vai ter essa comida? Fica sapateando. Vai ficar rindo agora. Eu fico parado. Gravando. Peraí. Volta, peraí, vou concentrar agora. Tá, amor. Agora foca no teu jogo, vai lá e faz os gols. Ah, não. É pra defender gol.
defende todas. Defende todas. Viu, cara, já que me conhece, ela já conhece. É. Amor, então deixa, agora foca ali no teu jogo e defende todas. Gaspei. Nossa senhora! Não precisa nem fazer esforço pra ser feio. Só olha pra câmera. O que aconteceu aí, Didi? Tá louco. Tá de prova? Ai, os guris ficam falando que eles vão jogar bem. Só Pedro. Só Pedro, mas. É bom demais, pô. Um cone aí que fica mais tranquilo. Ainda. Foi. Que aí, pô? Defesa mais bonita, já sei. Bora! Vai, tira! Tira! Bora, bora! Vai, bora. Tira! Boa! Vem! Isso aí! Boa, Curizinho! Vem demais! Não, acho que ele tinha que ir diferente, Ramon. Pegar ele assim, ó. Daí ele ia ou assim. Ele subir nas costas. Bah! Nas tem costas, dois, Ramon. Bah, mas tá louco. Ah, tu não consegue subir? Não, vai matar o Ramon. Ô, pezinho! Calma, Ramon, não é? Levanta aí. Ó, a cabeça ali no. Vai rápido, você nem viu. Abaixa, se abaixa um pouquinho, abaixa mais. Só no Miguel, só no Miguel, que é isso, Legalé? Que é isso, Legalé? É o que, papai? Oi, baixa a bola, juvenil, e deixa do teu caô. Joga-se aonde, hein? Respeito que pode chegar aonde.